Mano, eu fiquei meio bolado com isso aqui, né? Tá, vamos ver o Erlang Shen modificado. Vou fazer só os ativos aqui para não ficar com essa, essa notificação na nossa tela. Basicamente, o que eles querem fazer com a, o Erlang Shen? Eles não estão curtindo que ele é muito jungler e pouco solo barra suporte. Ou seja, eles querem fazer ele ser mais solo e mais suporte do que, do que jungler. Então, eles, eles reduziram o dano. Na primeira passiva dele. Eles reduziram. O quanto o cachorro converte de ataque, dano de ataque básico do para o cachorro? Só que eles aumentaram a porcentagem do HP do alvo. Ou seja, se o alvo tiver mais HP, você vai dar mais dano dele. Tem dois danos no cachorro, não tem? Ó, 3,21. Esse 21 muito provavelmente é o dano do, do HP do Odin. Então você vai se dar melhor contra alvos tanque. Essa mudança eu acho que não condiz muito com o que eles querem, tá ligado? Eles são. Tontos, tá tipo assim. Você pode fazer um Shen bruiser e solar o cara, porque seu cachorro vai tirar o, o, o HP do cara o tempo todo. Então, né? É isso. A um dele, agora, ela, ele dá menos dano do que antes. O, o dano era maior. Só que agora você ganha até 20% de lifesteal. E você reduz o dano do alvo em 3% por tique até 7% três vezes. Outra coisa que eu não, não vejo como isso vai atrapalhar ele ser jungle. Porque life é bom para um jungle, ainda mais quando você faz itens de life na jungle como a serrated, né? Que é bem comum o Rankshin fazer Serrated Edge. Então não vejo que vai ser muito. Ah, não vai ser mais jungle. Nessa questão. Deixa eu levar um pouco de dano aqui. Cuidado que às vezes o Thor tá puto. Vamos invocar, Nif. Bate, ai vai, bate, eu gosto de apanhar. Ai. Apanhar, de, a, apanhar de moeda de tanguinha, vai. Oh, mas tá faltando Tá faltando um arroz aí, né? Ó, oh, 50, 50. Olha como é um: 39, 39. Então dá pra ver que eu reduzo o dano que ela vai me dar. E. Vamos ver o life shield se vai ser efetivo. Eu não curo nele porque ele não perde HP. F. Vai ter que ser na Nif. Ela vai me matar muito. Vou fazer um berserkerzinho aqui, né? só para não não morrer para ela. É tipo, sei lá, tá um life shock é isso daqui. Não tá nada demais, tipo 20% num... Esse é assim mega eu tô sem build também, né? tem a questão de eu estar sem build. Tá, isso foi o que mudou da 1 A 2 não mudou nada, ainda assim é só um. né? Prende o cara no chão, dá dano e tal. A 3 mudou umas coisas nela. Agora, tanto na forma de tortuguita quanto na forma de mink, né? Que eu nunca lembro o nome desse bicho. Sabe essa, essa, essa porra ali? Aquela fuinha, sei lá, furão. Você vai ser imune a slow e imune a knock-up. Knock então você não pode ser levantado para essas skills. Nem mais slow, que é bem roubado. Por mim, tinha que ser só a tartaruga ficar imune. Ou só, ou só a outra. Lontra. Uma lontra. Uma ariranha. Porque um bicho de, isso aqui desse tamanho aqui, fi... É uma ariranha isso aqui. Não é uma lontra não, viu? É BR. O ranking é BR. Agora você ganha... Ah, isso que eu tava em dúvida. Além de ganhar ataque speed na forma da ariranha... Você vai ganhar move speed também. Isso é forte. Isso é forte pra caralho. Você usou a skill... Acabou a skill... Fica rapidão. Olha isso aqui. Então, o potencial de Chase do Erlang Shenk já era forte, ficou mais forte ainda. Só que tem um uma tristeza aqui também. Obrigado pelo follow aí, Valencia Wolf. Temos uma tristeza aqui. E Dead Insider também. A três dele de tartaruga não levanta mais o inimigo. Você vai atravessar eles. Porém, aqui que entra a questão do... Do que eles querem fazer ele virar mais um, um solo? Você vai converter algumas das suas defesas de itens para o shield. Então bora meter uma, uma build full tancudo aqui, fio. Ó, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Eu quero fazer o máximo de defesa dos dois tipos. Tem como? Tem algum starter ali que dá muita defesa? 45-45, 30-30, 60 só de um. 40, 40. 35, 35, 70. Não, 40, esse aqui. Tá, eu preciso de mais uma defesa, de uma defesa mista. Uh, 25. É, aqui eu vou, eu vou estourar a defesa física, mas não a mágica. Tá, mas ó. Vamos botar o tamanho do chute vai ficar, vai ficar muito maior. É, ok. Eu tô full death. Por que, que o shield não aumentou tanto? Ou aumentou e eu não tô reparando? Ah, aumentou sim. Foi mais do que o dobro do shield. Então, sim, é. É que eles reduziram o shield base, se eu não me engano. E aumenta e aí tem esse, esse fator, de você ganhar HP com o shield. Só que aí entra um fator dos junglers aqui, né? Vocês querem ver um negócio aqui? Que é o quê? Que é fazer aquela famosa build. Que tem isso aqui. Que tem. Isso aqui. O que mais que jungler dá pra fazer que tem defesa? Geralmente o jungler faz isso aqui também. É O resto é, é, o resto é poder, né? Sei lá. Põe um, põe um. Um Crusher, uma King size e uma serrated Aí acho que aqui conta com, com o jungle agora, não conta? Ele tinha falado que ia ter lugar que conta como o jungle aqui no, na área de treino. Ó. Aí eu faço a build de bruiser e ainda tenho. a defesinha alta. Claro que o shield não foi tão grande quanto, só que ainda assim. né, vai ter o meu, não vai ser tão efetivo assim, não vai quebrar ele de ser jungler. E a última mudança é que a ultimate dele. Vai fazer você ganhar muito mais mitigação do que antes. Antes eu acho que o máximo era 12, se eu não me engano. Agora o máximo é 20%. Então... Tá. 25, 25, 25. 20, 20, 20. Com a minha 1. Um. Então, tipo... Eu acho que ele vai, ele vai virar um God que vai ser mais difícil ainda se você trocar com ele. Trocar com Erlang Shen já é difícil. Agora ele vai te dar um debuff de dano. Ele vai ter Life Shield e vai ter mais mitigação. Então, eu acho que ele vai ficar na questão de trocação, trocar um V1 com o outro cara, ele vai ficar mais forte. Só que um problema é a 3 dele aqui, não levantar mais. Que Quem lembra do com, o, o combinho fofo do Erlang Shen? Que era o combinho completo, que você chegava aqui no cara, você puxava o cara na ult, levantava ele e dava dois. Não vai ter mais esse, esse combinho fofo. Talvez até, vai, dependendo da situação, vai começar a ser mais... Usar o seu combinho com a... Com a 3 assim, em forma de ariranha. Pra ganhar ataque speed. Então é isso que mudou da Leng Shen. Vamos ver em game como é que vai ser. Se ele vai ficar mais interessante na solo. Essa 1 dele vai fazer ele ganhar muita trocação. Contra... Até guerreiro de ataque básico, como o Osiris, ele vai conseguir ganhar, talvez. E é isso aí. Não sei se tem mais alguma coisa que eu tenho que... que que comentar dele. A intenção dos caras é fazer ele Ele virar solo e suporte e não um jungler mais. Mas eu acho que ele vai continuar sendo jungler e é isso. Só com menos controle agora, mas é só dois de controle. Ah, detalhe, é verdade. Agora ele não consegue parar algumas skills skills de que tem um casting, por exemplo. Tá, contra a Belona ele é apanha de qualquer jeito, mas pelo menos conseguiu levantar a, o martelo dela. Então agora você não vai conseguir interromper skills de. Algumas skills de casting, né? Ou cancelar algumas animações de alguns Gods. Então, né? Aí é meu meme, né? É isso. Dá like aí, se inscreve no canal até o próximo vídeo. Falou. É nóis.